Confesso que nunca fui um grande utilizador do comando freehand, o comando do SketchUp que nos permite desenhar à mão levantada, vamos chamar assim, no SketchUp. No entanto, o SketchUp 2022 traz algumas novidades em relação a este comando, nomeadamente na forma que podemos suavizar ou não suavizar as linhas que produzimos. Como é que funciona? Portanto, eu vou aqui à ferramenta freehand, que aparece aqui, e vou desenhar aqui no chão, portanto vou clicar no botão esquerdo do rato e vou deslocar o rato com o botão esquerdo carregado, descrevendo a linha que eu quero descrever. Por exemplo, aqui um zig-zag. Ao fazermos esta linha, portanto que não é novidade absolutamente nenhuma em relação a versões anteriores do SketchUp, provavelmente vão reparar que ela é mais suave do que era anteriormente. No entanto, essa suavidade da curvatura pode ser editada da seguinte forma. Portanto, se eu, mantendo o comando ativado, portanto, depois de desenhar a linha, se eu carregar na tecla Ctrl, vão-me aparecer estes ponteados que aqui vêm, que definem cada um dos limites da linha. Se eu carregar várias vezes na tecla Ctrl, vão reparar que os pontos vão desaparecendo e que a minha curvatura vai perdendo suavidade. Portanto, ele vai sendo reduzido sistematicamente, cada vez que eu carrego na tecla Ctrl, eu continuo a carregar, até ser composta apenas por duas linhas. Se eu quiser voltar atrás e acrescentar pontos, eu carrego, em vez de na tecla Ctrl, na tecla Alt, e ele vai-me repor as linhas que tinha anteriormente, tornando a nossa curva cada vez mais suave, até voltar ao estado inicial, e penso que até melhora o estado inicial, portanto, adquirindo este formato que aqui vem. Portanto, recapitulando, eu desenho com o comando freehand, faço como eu quiser, e agora com o Alt aumento o número de pontos, portanto, e o número de segmentos da linha, até um limite, evidentemente, e com a tecla Ctrl diminuo o número de segmentos da curvatura, tornando-a, portanto, mais partida, não é? Portanto, não fica tão suave. E eu, enquanto estiver aqui, conseguir selecionar, eu vou aumentando ou reduzindo a suavidade da curvatura com o comando freehand. Eu espero que tenham gostado deste tutorial. Se assim foi, não se esqueçam de colocar um gosto no final deste vídeo. Não se esqueçam também de subscrever o nosso canal do YouTube, onde estamos constantemente a colocar novos vídeos acerca do SketchUp, do ZWCAD, do Arcline XP, do KD Max e de outros programas que comercializamos na Ibercad. Despeço-me com amizade. Muito obrigado e até uma próxima oportunidade.